Olá, gente, tudo bem com vocês? Bom dia, boa tarde e boa noite pra quem vai assistindo esse vídeo. Meu nome é Manu e sim, gente, olha. Gente, nesse vídeo eu vim mostrar todos os meus Paper Squish. E sim, gente, olha, coloquei todos os meus Paper Squish dentro de uma caixa pra mostrar pra vocês. E olha, são muito Paper Squish. Então, bora lá! Mas enfim, né, gente? Antes que eu mostrar todos os meus Paper Squish pra vocês, não esquece de deixar o seu like, se inscrever no canal e ativar o sininho de notificações para você não perder nenhum vídeo. Então, bora lá! Então, né, gente? Bora mostrar todos os meus Paper Squish dessa caixa aqui, né? Como vocês podem ver, sim, gente, eu tenho 28 ou 29 ou 27, não sei. Mas enfim, né, gente, bora mostrar. Não são poucos, são muitos. Então, né, gente, primeiro, né, vamos lá. Meu Deus. Gente, olha, o primeiro... Gente, tá, o primeiro Paper Squish é o de Netflix. Cadê? Netflix. Eu não sei pra qual lado ele é. Olha. É muito bom. Amo apertá-lo. Ai, gente, é muito bom. Tá, o primeiro de Netflix. Agora, vamos ver qual que eu posso pegar. O outro é de leite, que era pra sair 3D, só que não deu muito certo. Parecia, né? Eu não sei que parecia um 3D, mas... Tá, gente, é 3D, tá bom? Que Milka, olha aqui. Milka. No mundo, gente, quando faz Paper Squish de leite, coloca Milka. Então também coloquei. Tá, o próximo... Ai, minha mão. O próximo é o de Chicken Popcorn. Gente, bem, como podem ver, ele já está todo destruído, amassado. Ó, ele é muito ruim de apertar. E sim, gente. Nada, e sim, gente. Sim, gente, ele é muito ruim de apertar. Gente, ele ficou meio bonitinho, né? Tirando um desaperto, né? De apertar. O próximo também é 3D, que é o de... O próximo, gente, também é 3D, que é o de Hello Kitty. Que ele foi meu primeiro 3D e não ficou muito bom. Atrás. Olha aqui, esse bagaço aqui atrás. Não gostei. Mas eu amo apertar ele. Mas, gente, eu amo apertar ele. Ó. Aqui. Aperta. Gente, eu não sei porquê, mas como eu amo apertar, ó. Eu mais amo apertar. Eu destruo o coitado inteiro. Só pra não conseguir apertar. Mas é muito bom de apertar. A Hello Kitty tá de ponta cabeça, mas vai. Tá, gente, o próximo agora, eu não sei, que eu tenho mais 3 vídeos, eu não sei, mas vamos lá, vou escolher um pra mostrar pra vocês.
Aqui, gente, esse já é um pouquinho grande. Não é desse lado. 1, 2, 3 e já. Sim. Um pudim. Um pudim, gente. Eu fiz um pudim, só que eu podia ter feito ele maior e mais pro meio, né? Mas tá ótimo. Daí, né, gente? Olha, eu também gosto de apertar ele. Ó. Muito bom. Daí, né, gente, eu vou mostrar mais pra vocês, porque não acabou. Gente, deixa eu um pouco pra vocês. Vamos mostrar isso. E, gente, também fiz um de fruta, né, que é de uva. Se você quiser que não tá bom, é inveja. Mas, gente, olha. Ai, meu amor. Ó. Gente, daí, né, eu vou mostrar outro pra vocês que eu tô achando. Vai ser esse, coração. Eu amo fazer isso. Murchou! Gente, olha, tem dos dois lados que eu fiz. Não sei porquê. Mas, olha. E do outro lado. Gente. É bom, gente. Daí, também tem esse que eu fiz de salgadinho que eu não gostei. Que é, gente, de Cheetos. Eu não gostei do Cheetos. Porque eu pintei ele de caneta. Daí, gente, eu escrevi em Bomb. Bomb, que nem ele tá bom, deu muito certo, mas... Eu escrevi em Bomb. Daí, gente, tá pintando... Até aqui em cima deu certo, só que aqui embaixo tá tudo errado. Porque aqui em cima, pelo menos, tava pegando. Daí aqui já não pegou. Tem esse gato aqui também, pareceu que ficou meio atropelado. Isso aqui também ficou horrível, gente. Mas enfim, bom pra apertar. Bom. Gente, o próximo é meu favorito que... Cadê ele? Aqui. Gente. Oxi. Gente, minha irmã, ignorem ela. Ignorem. Ignorem. Mas enfim. Oxente, Stella. O próximo é meu favorito. Que é o de cookie. Que ficou muito bom. Se você não quiser que ficou bom, isso é inveja, recalque, inveja. Daí, gente. Gente, olha. Ai, meu Deus. Aqui, ó, tá Nestlé. Nestlé. Não tá Nestlé, não. Nestlé. Parece que tá de ponta cabeça, né, gente? Mas, ó. Mesmo assim tá, mas não, tá certo. Nestlé. Parece, né, que tá de ponta cabeça, mas não tá. Nestlé, daí. Isso aqui era pra ser uma barra, não deu muito certo. Aqui é o cookie, né? E ficou bom. Ó. Ó. Pera, gente, tá tão bom.
Lindo, gente. Querendo que a caneta um pouco, né, falhou aqui, mas tá bom. Essa ficou linda. Aí, gente, próxima de sorvete. Chocolate. Olha. Ó. De sorvete de chocolate, né? Casquinha, né? Chocolate. Ei, caiu. Lindo. Ignorem ela. Daí, gente, eu tenho o meu primeiro paper squish, né? Que foi de melancia. O que é isso fazer melancia assim, né? Oxe. Ainda ficou assim, minha melancia. Legal. Daí, gente, eu também fiz um de Carmed. Eita, gente, meus papéis ficam fugindo. Ai, gente, eu também fiz um de Carmed. Ó, de Carmed, da Ana Castelo. Tá no Castelo. Essa parte aqui do chapéu não fica tão bom, mas... Daí, gente, também... Gente, agora eu vou mostrar uns PPs que eu tenho de fio. Eu tô tentando caçar. Cadê? Meu primeiro PP Squish que eu fiz de fino foi este. De Finitups, né? Tups, né? Agora eu vou mostrar. Não, né, gente? Esse daqui foi meu segundo PP Squish de Fini. Eu fiz um, gente, confesso, esse daqui ficou mais bonito do que o primeiro. Porque a gente spoiler. Spoiler do que eu vou mostrar. Mostrar, gente, porque, olha, sem comentário. Porque aquele, né, eu esqueci de fazer isso. Mas vamos ver. Ó. Não, olha, cadê? Aqui, ó. Não, gente, meu Deus. Que feio, feio. Não feio, mas feio. Aqui, olha. Gente, olha a diferença. Esse daqui, gente, olha. Peraí. Esse daqui eu fiz aqui, esse negócio aqui, né? Não fiz aqui. Esse eu fiz, né? Esse também fiz, esse negócio aqui. Eu também fiz aqui. E de baixo também. Eu não fiz esse daqui de baixo, esse daqui. Eu não fiz. Eu também não fiz esse. Não, mentira, eu fiz sim aqui. E esse daqui, né? Logicamente. Aqui, olha, eu pintei a embalagem aqui e aqui eu não pintei. Então, por isso que não ficou tão bom. Gente, daí... Gente, tem um que eu também não gostei tanto, assim. Também, mas
é bom, só que eu não gostei. Que é esse daqui, de pipoca. Olha, não é tão bom pra apertar, mas eu fiz, pra mim eu fiz muito pequeno e sim, gente, minha voz ainda não voltou. Eita. Então não é tão bom, mas até que eu gosto dele. Olha, o de flor, que não parece muito uma flor, é esse. Não parece uma flor, minha gente, porque eu esqueci de fazer o negócio assim. É bis, é buscar de polvilha. Então eu esqueci. Então eu esqueci. Também fiz na frente e atrás, confesso que ficou mais bonito na frente. Não é tudo mais quadrado. Lindo, só que uma flor, só que eu esqueci, né? Fazer um negócio da flor. Mas, gente, é uma flor. Gente, agora. Gente, cadê os meus papers? Não, cadê os papers que eu combinei pra mostrar? Então, tem todos esses, né? São em sequência, né? Não, peraí, produção, qual que é? Ah, tá. Tá, gente. Agora é o de... Agora é de chocolate, né? Que é o único, né? É o único que eu tenho de chocolate, é isso. Pois é, gente, é o único que eu tenho de chocolate. É esse daqui, né? Que tá escrito Love. Muito. Cadê? Tá rasgado numa parte. Aí tá. E, gente, olha, cadê? Cadê? Eu quero mostrar pra vocês. Que ela tá rasgada aqui, ó. Tá rasgado. Gente, rasgou. Tem que passar fita. Gente, mas... lindo também. Tá, gente, agora já achei. É o celular agora. Que é da marca do meu celular. Que é esse. Que a marca do meu celular, né? Redmi. Que é Redmi, né? Olha. É 3D também. 3D também, só que eu esqueci, né? Quando eu tava mostrando todos os 3D, né? Eu esqueci de mostrar isso. Eu tô mostrando agora. Tinha. Ai! Tem nem. Coloca no youtuber, Manu. Aí no seu telefoninho. Oxente. Mas enfim, né, gente? Rasgou tão bem. Gente, todos os meus papéis que estão quase rasgando. Por que que eles não gostam de você? Nossa, que pergunta óbvia. Gente, eu que faço isso, não gosto de mim. Ah. Gente, não, olha. Esse rasgou. Aqui, né? Rasgou aqui.
Esse rasgou aqui, né? Aqui. E esse, ó, o celular ficou aqui, ó. Aqui. Faz assim, não aparece, né? Porque bate daí. E não aparece. Quando faz assim, aparece, fica muito parado, ó. Tipo, tô lá, né, caçando. Vou lá, pego, tá assim, ó. Foi. Também tem que passar fita. Tá, gente. O próximo é o de... Achei. É o de... laço. Vamos ver. De laço. Ficou ótimo pra apertar. Ficou ótimo, gente. Ficou macio. Lindo. Tá. Agora cadê os outros? Eu tinha estado foi termino de vocês. Achei. É o de arco-íris, não ficou bom. Porque, gente, olha, eu fui cortar e saiu. Eu fui cortar isso aqui, olha aqui, reto, pra baixo. Não entendi o que eu fiz aqui, mas tá bom. Até isso aqui não deu muito certo, né, gente? Como vocês podem ver, olha as linhas. E isso aqui também não deu, porque eu fui usar uma caneta cinza e não deu certo. Porque tava acabando a tinta. Daí, gente, agora são os grandes. Primeiro, eu vou mostrar grande. Gente, cadê? Achei! Daí, gente, é esse daqui. Caiu. Daí, gente, é esse daqui de hambúrguer. De hambúrguer. Não gosto de hambúrguer. Não gosto de hambúrguer. E, gente, todo mundo gosta de hambúrguer, menos eu. Meu Deus, Yasmin. Gente, daí, né? Eu também não... Gente, eu não sei desenhar. Eu não sei desenhar. Não sei se podem me ver nesse tigre aqui atropelado. Daí, gente, olha o hambúrguer. Gente, eu peguei uma imagem de lá do Google, tentei copiar, mas ficou certo. Não. Olha. Daí, gente, cadê? Achei. Eu fiz um Pepper Squish do Mac, né? McDonald's. Mac, né? Não deu muito certo, né? Nessa parte aqui que eu passei, mas olha aqui, gente, as minhas batatinhas. Também ficou bom.
Daí, né, gente, tá vendo? Agora, né, acho que é... Não, mentira. Falta Falta 1, 2, 3, 4. Falta 5, 6 com esse que eu vou mostrar agora. Sim, gente. Sim, gente. Todos estão feitos. Olha aqui. Tigre parece que foi atropelado já. Olha aqui. Eu fiz um desenho de unicórnio. Ah, mas todos os desenhos lá, que ela tenta desenhar de tigre lá, tão feio. Tome! Coitadinho do meu azul, né, gente? Que eu usei, né? Ó. Agora são dos rosa. Gente, meu primeiro, né, dos rosa é, logicamente, que a Emily Vick. Sim, gente. Eu pintei aqui de rosa. Que eu fiz o elemento dela, ignorem aqui, né? Porque eu passei a fita errada, né? Por isso. Que eu fiz todos os elementos, né? Também. Ops. Olha, minha unha tá rosa. Pepe Squish rosa. O próximo, né? Que é o noivinho dela. O Leozinho. Que também, né? Aconteceu um erro, né? Que eu pintei aqui, né? De amarelo, né? De amarelo, fiz a lâmpada, né? Esse daqui também coloquei, né? Errada. E todos os elementos. Daí, gente, era a Mana, daí eu vi que eu tô procurando. Achei. Gente, um sacrifício, tá? Fazer esse foguete. Um sacrifício. Sacrifício fazer esse foguete. Gente. Roxo, né? Foguete, todos os elementos especiais. Gente, agora eu vou dizer que eu não sei que a Cat não vai terminar mesmo, é mito. Ai, gente, não sei, já postei lá no meu canal que eles terminaram, se eles voltaram, sei lá. Abaixa! Obrigada. Daí, gente, não ficou bonito meu raio, porque eu não sei fazer um raio. Daí, né, pintei de verde aqui, é pra ser um raio, só que eu não sei fazer um raio. Daí... Ah, a Emily vai estar aqui. Mas fez um roxo, né? Ai, não. Então, tá. E por fim, né, daí, né, gente, o último pra finalizar tudo, o tempo. Vocês entenderam? Então, tá.
Daí, gente, agora vamos contar quantos Paper Squish eu tenho. Tá, gente, vamos contar, né? Tenho 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, oxi, 24, 25, 26, 27, 28. Gente, eu tenho 28 Paper Squish e foi isso. Espero que vocês tenham gostado e tchau, tchau. Até o próximo. Beijo.